Bem-vindos ao novo episódio do Medicina em Dia. Eu sou o Dr. Hugo Pellegrino Lô. No programa de hoje, nós vamos conversar sobre o coronavírus. Esse é um programa especial para esclarecer dúvidas sobre a epidemia de coronavírus que está ocorrendo na China. Infelizmente, já está cometendo a diversos outros países. O coronavírus é uma família de vírus que causa síndromes respiratórias, como resfriado e pneumonia. Versões mais graves do coronavírus causam doenças piores, como a temida síndrome respiratória aguda grave, SARS, que é a sigla em inglês, responsável pela morte de mais de 600 pessoas na China e em Hong Kong entre 2002 e 2003. A versão de vírus que circula agora é uma espécie nova, desconhecida da comunidade médica, e o medo é de uma pandemia global. Quais sintomas? Dentre os possíveis sintomas estão febre, dor, dificuldade para respirar, tosse, diarreia e pneumonia. Onde surgiu? Surgiu na cidade de Wuhan, na província de Hubei, na China. A metrópole de 11 milhões de habitantes está isolada. Trens e voos foram interrompidos e detectores de febre foram instalados nas estações de embarque e no aeroporto. Nas estradas, a temperatura corporal é medida pelos postos de controle e, para sair da cidade, o transporte não pode ser feito de carro. Para evitar qualquer concentração de pessoas, as autoridades anularam as comemorações do Ano Novo Lunar Chinês na cidade. As autoridades também proibiram qualquer espetáculo e fecharam um museu. De acordo com a CNN, o surto de coronavírus começou em Wuhan, na China, em dezembro do ano passado e agora se espalhou pelo mundo. Hoje, as autoridades chinesas estão tentando conter o surto, enquanto outros países evacuam seus cidadãos de Wuhan. Ao mesmo tempo, cientistas estão correndo para aprender mais sobre o vírus e desenvolver uma vacina. Aqui estão as atualizações mais recentes. Os números: na China, 132 pessoas morreram e há pelo menos 6.061 casos confirmados no país, superando o número de casos chineses de SARS durante o surto mortal de 2003. Está quase em toda parte na China. O Tibete, anteriormente a última região não infectada na China continental, anunciou no dia 29 de janeiro de 2020 o seu primeiro caso suspeito. Isso sugere que o coronavírus não está mais apenas em áreas urbanas densas, mas também se espalhou por áreas rurais remotas do país. Propagação global. Fora da China continental, foram registrados 91 casos em mais de uma dúzia de países. Embora a maioria desses casos tenha um link direto para Wuhan, um caso confirmado no dia 28 de janeiro de 2020 foi de um alemão que não estava na China, indicando transmissão de humano para humano. Evacuações. Os Estados Unidos e o Japão já recuperaram alguns de seus cidadãos de Wuhan. Outros países como Austrália, França, Índia, Coreia do Sul e Reino Unido também estão preparando planos de evacuação para seus cidadãos da cidade. A British Airways suspendeu todos seus voos diretos entre o Reino Unido e a China à luz do surto de coronavírus de Wuhan. Suspendemos todos os voos de e para a China continental com efeito imediato, após parecer do Ministério das Relações Exteriores contra todas as viagens, exceto as essenciais, disse a empresa em comunicado no dia 28 de janeiro de 2020. O Ministério das Relações Exteriores do Reino Unido alertou as pessoas contra a viagem à China continental em todos os casos, exceto os essenciais. E na terça-feira, 27 de janeiro de 2020, é a ação mais dramática já realizada por uma grande companhia aérea, pois o coronavírus mortal continua a se espalhar. O vírus matou 132 pessoas e infectou a quase 6 mil na China até o momento, com dezenas de casos confirmados em locais como Estados Unidos, Japão, Alemanha e França. O que é um coronavírus? Os coronavírus foram identificados pela primeira vez na década de 1960, mas não sabemos de onde eles vêm. Eles recebem o nome de sua forma de coroa, às vezes, mas não frequentemente,
um coronavírus pode infectar animais e humanos. A maioria dos coronavírus se espalha da mesma maneira que outro vírus causadores do resfriado, através de pessoas infectadas, tossindo e espirrando, tocando as mãos ou o rosto de uma pessoa infectada ou tocando coisas como maçanetas nas quais pessoas infectadas tocaram. Quase todo mundo recebe uma infecção por coronavírus pelo menos uma vez na vida, provavelmente quando criança. Nos Estados Unidos, os coronavírus são mais comuns no outono e no inverno, mas qualquer pessoa pode apresentar uma infecção por coronavírus a qualquer momento. Sintomas comuns do coronavírus. Os sintomas da maioria dos coronavírus são semelhantes a qualquer outra infecção respiratória superior, incluindo coriza, tosse, dor de garganta e, por vezes, febre. Na maioria dos casos, você não saberá se possui um coronavírus ou outro vírus causador de resfriado, como o rinovírus. Um coronavírus é um tipo de vírus comum que causa uma infecção no nariz, seios nasais ou garganta superior. A maioria dos coronavírus não é perigosa. Alguns tipos de coronavírus são graves, no entanto. Mas no início de 2020, após um surto de dezembro de 2019 na China, a Organização Mundial da Saúde identificou um novo tipo de coronavírus de 2019, NCOV. Muitas vezes, um coronavírus causa sintomas de infecção respiratória superior, como nariz entupido, tosse e dor de garganta. Você pode tratá-los com repouso e medicamentos sem receita. O coronavírus também pode causar infecções no ouvido médio em crianças. Você pode fazer exames laboratoriais, incluindo culturas de nariz e garganta, e exames de sangue para descobrir se seu resfriado foi causado por um coronavírus. Mas não há motivo para fazer isso. Os resultados do teste não mudam a maneira como você trata seus sintomas, que geralmente desaparecem em alguns dias. Mas se uma infecção por coronavírus se espalhar para o trato respiratório inferior, ou seja, sua traqueia e os pulmões, pode causar pneumonia, especialmente em idosos, pessoas com doenças cardíacas ou pessoas com sistema imunológico enfraquecido. O que fazer com o coronavírus? Não há vacina para o coronavírus. Para ajudar a prevenir uma infecção por coronavírus, faça o mesmo para evitar o resfriado comum. Lave bem as mãos com sabão e água morna ou com um desinfectante para as mãos à base de álcool. Mantenha as mãos e os dedos afastados dos olhos, nariz e boca. Evite contato próximo com pessoas infectadas. Você trata uma infecção por coronavírus da mesma maneira que trata um resfriado. Descanse bastante, beba líquidos, tome remédios sem receita para dor de garganta e febre, mas não dê aspirina a crianças ou adolescentes com menos de 19 anos. Use ibuprofeno ou acetaminofeno. Um umidificador ou banho de vapor também pode ajudar a aliviar a garganta inflamada. Tratamento. A identificação do coronavírus só pode ser feita por meio de exames após coleta de materiais respiratórios do paciente. Não existe tratamento específico para infecções causadas por coronavírus humano. No caso do novo coronavírus, é indicado repouso e consumo de bastante água, além de algumas medidas adotadas para aliviar os sintomas, como o uso de medicamentos para dor e febre, que são antitérmicos e analgésicos. Assim que os primeiros sintomas surgirem, é fundamental procurar ajuda médica imediata para confirmar diagnóstico e iniciar o tratamento. Casos confirmados ou suspeitos de coronavírus no mundo até a presente data. Nessa quarta-feira, dia 29 de janeiro de 2020, as autoridades brasileiras atualizaram os números confirmados, que existem 9 ocorrências ativas em análise, que se enquadram nos parâmetros estabelecidos pela Organização Mundial da Saúde. Os casos suspeitos são localizados em Minas Gerais, há um caso, Rio de Janeiro, também é um caso,
Santa Catarina há 2 casos, em São Paulo há 3 casos, no Paraná há 1 caso e no Ceará há 1 caso. Ainda não há confirmação da doença no país e 4 ocorrências já foram oficialmente descartadas pelo Ministério da Saúde. Em Hong Kong, 8 pessoas são portadoras da doença. Dessas, 6 chegaram através de um terminal ferroviário de alta velocidade recém-construído que conecta a cidade ao continente. Nos Estados Unidos, 5 casos foram confirmados na Califórnia, no Arizona, em Illinois e no estado de Washington. Todos eles visitaram a Wuhan, segundo as autoridades. Na França, a França tem 4 casos confirmados, 1 em Bordeaux e 3 em Paris. 3 pacientes visitaram a China e estão isolados. O 4º caso é um turista chinês em estado grave que está internado em um hospital em Paris. Alemanha, há 4 casos. Na terça-feira à noite, foram anunciados 3 casos adicionais de infecção com vírus 2019 nCoV na Bavária, no sul da Alemanha. São funcionários da mesma empresa em que foi identificado o primeiro caso. As autoridades informaram que o primeiro paciente foi infectado por outra pessoa em território alemão, o que representa a primeira transmissão do vírus em solo europeu. Austrália. Há 5 casos confirmados. O primeiro foi de um homem que chegou vindo de Wuhan, em Melbourne, e o último que chegou a Sydney, depois de visitar a mesma cidade. Canadá. O Canadá confirmou seu primeiro caso do vírus na segunda-feira. O homem que viajou para Wuhan e relatou um segundo caso suspeito. Sua esposa fez a viagem com ele. Japão. As autoridades sanitárias do Japão confirmaram na terça-feira o 7º caso e o primeiro do país de transmissão de humano para humano. Segundo as autoridades japonesas, o homem infectado de 60 anos não havia visitado Wuhan, mas havia transportado recentemente turistas da área em seu ônibus. Malásia. Há 4 casos confirmados. São 4 chineses de Wuhan que chegaram para passar férias. Singapura. Há 7 casos confirmados. Todos os pacientes chegaram de Wuhan. Coreia do Sul. Até agora, existem 4 casos confirmados. Em 20 de janeiro, o primeiro caso foi confirmado, uma mulher de 35 anos que viajou para Wuhan. O 4º é um homem de 55 anos que também estava em Wuhan. Taiwan. Taiwan confirmou 7 casos até agora. Os 2 últimos são mulheres chinesas com 70 anos que chegaram ao país como parte de um grupo de turistas em 22 de janeiro. Tailândia. A Tailândia anunciou 14 infecções confirmadas na terça-feira, a taxa mais elevada fora da China. As autoridades de saúde disseram que dos 6 novos casos, todos os turistas chineses em Wuhan, 5 pertencem à mesma família, com idades entre 6 e 70 anos. Vietnã. 2 casos confirmados são 2 chineses, um homem que chegou em 13 de janeiro de Wuhan e seu filho, que é um morador da cidade de Ho Chi Minh, no sul do Vietnã. Nepal. O Nepal confirmou que um homem de 32 anos de Wuhan estava com a doença. O paciente, que se encontrava inicialmente em quarentena, se recuperou e recebeu alta. Camboja. O Ministério de Saúde do Camboja informou na segunda-feira o primeiro caso do vírus no país. Um homem de 60 anos que chegou de Wuhan e agora está estável em uma ala de isolamento. Sri Lanka. Há 1 caso. O primeiro caso na ilha foi confirmado
em 27 de janeiro. Um turista chinês de 43 anos que chegou da província de Hubei, Emirados Árabes Unidos. O país detectou uma pessoa infectada de uma família procedente de Wuhan. Vacinação. De acordo com o site The Hill, a cepa do coronavírus que matou mais de 100 pessoas em todo o mundo e infectou milhares é conhecida pelos cientistas como 2019-nCoV. Sua origem e capacidade de disseminação são desconhecidas, mas especialistas e autoridades já estão trabalhando em como impedir que ela se manifeste novamente. Cientistas de 3 instituições diferentes estão trabalhando em vacinas contra o coronavírus com financiamento da Coalition for Epidemic Preparedness Innovations, uma parceria global lançada no Fórum Econômico Mundial de Davos em 2017. Inovio, com sede na Pensilvânia e Universidade de Queensland, estão trabalhando em vacinas para MERS-CoV, outra cadeia de coronavírus e gripe, que apresenta um risco maior para os americanos do que o novo coronavírus. Enquanto isso, com a terceira concessão, a Moderna fez uma parceria com o Instituto Nacional de Alergias e Doenças Infecciosas do National Institutes of Health para criar uma vacina para a cepa de coronavírus Wuhan. Nossa intenção com esse trabalho é alavancar nosso trabalho no coronavírus MERS e nas plataformas de resposta rápida para acelerar o desenvolvimento da vacina. Não há garantias de sucesso, mas esperamos que esse trabalho possa fornecer um passo significativo e importante no desenvolvimento de uma vacina para essa doença, disse o CEO do Coalition for Epidemic Preparedness Innovations, em um comunicado no dia 23 de janeiro de 2020, dizendo que esperava começar a testar em 16 semanas. O diretor do Instituto Nacional de Alergias e Doenças Infecciosas, Anthony Fauci, disse que espera começar o teste em humanos em 3 meses. A vacina está sendo desenvolvida atualmente em sua sede em Bethesda, em Maryland. Em 27 de janeiro de 2020, o Departamento de Saúde de Maryland informou que um residente do estado estava sendo testado para a doença. Na quarta-feira, 28 de janeiro de 2020, pesquisadores de Hong Kong anunciaram que criaram uma fórmula capaz de combater o coronavírus. Além de prevenir a patologia, a imunização seria capaz de evitar gripes comuns, pois sua composição é uma modificação da vacina da gripe. Testes em animais devem ser feitos nos próximos meses, já os testes em humanos podem levar anos, o que indica que o fornecimento da vacina contra o coronavírus à população não será tão breve como esperado. Prevenção. Evitar contato próximo com pessoas que sofrem de infecções respiratórias agudas. Lavar frequentemente as mãos, especialmente após o contato direto com pessoas doentes ou com o meio ambiente. Utilizar lenço descartável para higiene nasal. Cobrir o nariz e a boca quando espirrar ou tossir. Evitar tocar mucosas de olhos, nariz e boca. Higienizar as mãos após tossir ou espirrar. Não compartilhar objetos de uso pessoal, como talheres, pratos, copos ou garrafas. Manter os ambientes bem ventilados. Evitar contato próximo a pessoas que apresentem sinais ou sintomas da doença. Evitar contato próximo com animais selvagens e animais doentes em fazendas ou criações. A pasta também impede
que os profissionais de saúde tomem medidas padrões de prevenção, como o uso de máscaras cirúrgicas, luvas, avental estéril e óculos de proteção. Eu quero só fazer algumas atualizações em referência ao coronavírus que estão acontecendo no momento. E aqui na quinta-feira, dia 30 de janeiro de 2020, o marido de uma mulher de Illinois com coronavírus de Wuhan agora está infectado com a doença e é o primeiro caso confirmado de transmissão de pessoa para pessoa nos Estados Unidos. Foi anunciado na quinta pelo Centro de Controle e Prevenção de Doenças dos Estados Unidos. Eu quero enfatizar que o risco desse novo coronavírus para o público em geral permanece baixo, disse o Dr. Ngozi Ezike, diretor do Departamento de Saúde Pública de Illinois, nessa quinta-feira, em comunicado por escrito. Ele acrescentou que as autoridades de saúde locais, estaduais e federais estão tratando de identificar pessoas que tiveram contato próximo com o caso, a fim de minimizar a propagação do vírus. Ele também disse que continuaremos a manter o público totalmente informado à medida que informações adicionais estiverem disponíveis. O marido, um morador de Chicago na casa de 60 anos, é o segundo caso confirmado do vírus no estado. A mulher, com 60 anos, é o primeiro caso confirmado associado com uma viagem a Illinois e foi diagnosticada após retornar de Wuhan, na China, onde se originou o surto. A Organização Mundial da Saúde declarou que o novo surto de coronavírus é uma emergência de saúde pública de interesse internacional, depois de um comitê de emergência que se reuniu na quinta-feira, 30 de janeiro de 2020, em Genebra. Na semana anterior, a organização disse que o vírus ainda não era uma declaração de emergência. Porém, com número crescente e evidências de transmissão para a pessoa e alguns casos fora da China, a liderança da Organização Mundial da Saúde convocou o comitê novamente por causa do potencial de um surto muito maior, disse o diretor-geral da Organização Mundial da Saúde, Tedros Adhanom, para jornalistas no início da semana. A Organização Mundial da Saúde define uma emergência de saúde pública de importância internacional como um evento extraordinário que constitui um risco à saúde pública de outros estados ou países através da disseminação internacional da doença e potencialmente exigindo uma resposta internacional coordenada. As emergências anteriores incluíram o Ebola, o Zika vírus e o H1N1. De acordo com a rede de televisão Al Jazeera, o número de mortos pelo surto de coronavírus na China ultrapassou 250, informou o governo no sábado, dia 1º de fevereiro de 2020, quando nações estrangeiras restringiram as restrições aos viajantes da China em resposta à rápida disseminação da doença. Pelo menos 259 pessoas morreram e 11.791 pessoas foram infectadas na China pelo novo coronavírus, segundo novos dados das autoridades da China de saúde, com milhares de pessoas suspeitas de ter o vírus, segundo a mídia estatal chinesa. No sábado, 1º de fevereiro, médicos e enfermeiros de Hong Kong votam para fechar a fronteira com a China. Membros de um sindicato de hospitais públicos recém-formado votaram esmagadoramente a favor do fechamento das fronteiras de Hong Kong com a China continental. Mais de 3 mil enfermeiros e médicos registrados no hospital Authority Employees Alliance votaram em greve na próxima semana para pressionar o governo de Hong Kong a fechar os 8 pontos de fronteira abertos restantes. 10 membros votaram contra a greve, enquanto 25 marcaram suas cédulas como indecisas. Uma enfermeira registrada, chamada Ada,
que votou, diz que sentiu decepcionada com o governo por ignorar o Conselho de Especialistas em Saúde Locais e por se recusar a fechar as fronteiras de Hong Kong. Hubei estende a folga de feriado para até 13 de fevereiro. O governo da província de Hubei, na China, estendeu o feriado do Ano Novo Lunar para até 13 de fevereiro, na tentativa de conter o surto de coronavírus, informou o jornal Hubei Daily no sábado. A Rússia começou a evacuar os cidadãos da China. As forças de defesa aeroespaciais da Rússia, parte da Força Armada, começaram a evacuar cidadãos russos no sábado da China devido ao surto de coronavírus, informaram as agências de notícia, sendo o porta-voz do Kremlin. O porta-voz Dmitry Peskov disse a repórteres de que a evacuação aconteceria nas regiões mais afetadas pelo surto, informaram as agências de notícias Interfax e TASS. A Qatar Airways suspende voos para a China. Qatar Airways suspenderá voos para a China continental a partir da segunda-feira até novo aviso, informou a transportadora nacional. Em comunicado, a empresa diz que estava enfrentando desafios operacionais significativos causados por restrições de entrada impostas por vários países após o surto de coronavírus na China. O Uzbequistão suspende voos de e para a China. O governo do Uzbequistão instruiu a companhia aérea estatal a suspender voos de e para a China devido à epidemia do coronavírus, informou o gabinete. Os voos fretados trarão de volta os cidadãos do Uzbequistão se eles desejarem retornar, exceto Wuhan, disse o do...
Children está preocupada por um possível surto em outras partes da Ásia, onde sistemas de saúde não serão capazes de rastrear adequadamente o vírus ou tratar pacientes que o contraírem, afirmou Hassan Sadid Nur, diretor regional da Instituição de Caridade na Ásia, em comunicado. A Tailândia evacua cidadãos da China. A evacuação de cidadãos tailandeses do epicentro do surto de coronavírus na China pode ocorrer em questão de dias, afirmou o governo da Tailândia. Três funcionários da Embaixada da Tailândia em Beijing devem entrar em contato com Wuhan no domingo para ajudar na evacuação, disse a porta-voz do governo Narumon Pinisinwat. Temos um aumento de 161 para agora 182 tailandeses na área que se registraram conosco e estamos verificando seus documentos, disse ela, agência de notícia Reuters. Evacuação ocorrerá em questão de dias, provavelmente após 2 de fevereiro. A Indonésia evacua quarentena na base militar. Autoridades indonésias disseram que cerca de 250 de seus cidadãos foram evacuados da província chinesa de Hubei, o centro de epidemia de coronavírus, em quarentena em sua base militar nas Ilhas Natura. O ministro das Relações Exteriores, Retno Marsuri, disse que todos evacuados, juntamente com 5 oficiais que planejam seu retorno ao avião da Bakit Air, estavam saudáveis e que mais exames médicos a bordo serão realizados na chegada à Indonésia. A China leva cidadãos à casa de Wuhan atingidos por vírus. A China transportou 2 carregadores de avião de seus cidadãos na volta para casa na província fechada de Hubei, onde foram recebidos pelas autoridades em trajes de proteção para todo o corpo. Um voo fretado da Xiamen Airlines, da capital da Tailândia, Bangkok, aterrissou na capital da província, Wuhan. Um segundo voo de Xiamen pousou logo depois, transportando residentes de Hubei, de Kota Kinabalu, um popular destino turístico costeiro da Malásia. A Austrália proíbe a entrada de estrangeiros vindos da China. O governo australiano disse que impediria que cidadãos vindos da China entrassem no país sob novas medidas para combater a propagação da epidemia do coronavírus. O primeiro-ministro Scott Morrison diz que apenas cidadãos australianos, residentes australianos dependentes, guardiões legais ou cônjuges serão permitidos no país a partir da China a partir do sábado, dia 1 de fevereiro de 2020. Os acordos estão sendo implementados para nossas autoridades de fronteira para garantir que isso possa ser acionado, acrescentou. Aqueles que retornaram serão obrigados a se isolar por 14 dias. Mais de 300 indianos voaram de volta de Hubei, na China. Um voo da Air India, transportando 324 cidadãos indianos, a maioria estudantes da província chinesa de Hubei, atingida pelo coronavírus, aterrissou na capital indiana, disse um porta-voz do Ministério das Relações Exteriores. Os evacuados foram colocados em quarentena em uma instalação dos arredores da Nova Delhi, preparado pelo exército indiano. Espera-se que se permaneçam em quarentena por aproximadamente 2 semanas, mas permanecerão sob vigilância
das autoridades locais de saúde assim que voltarem para casa. A Turquia evacua cidadãos de Wuhan. Um avião de carga com 42 passageiros partiu para a Turquia depois de evacuar cidadãos turcos da cidade chinesa de Wuhan, informou a agência estatal Anadolu. Os evacuados foram examinados por especialistas em saúde turcos usando uma equipe de 6 especialistas designados para realizar exames de sangue e verificar as condições de saúde para eliminar o risco potencial na Turquia. O Reino Unido retira alguns funcionários da Embaixada da China. A Grã-Bretanha está retirando alguns funcionários de sua embaixada e consulados na China devido ao coronavírus, informou o governo do Reino Unido em comunicado. A equipe essencial necessária para continuar o trabalho crítico permanecerá, afirmou o documento. No caso de se a situação se deteriorar ainda mais, a capacidade da embaixada e consulados britânicos de prestar assistência a cidadãos britânicos na China pode ser limitado. Os Estados Unidos impõem restrições de viagem à medida que casos de coronavírus aumentam. Os Estados Unidos tomaram medidas drásticas que impedirão temporariamente os estrangeiros que viajem pela China nos últimos 14 dias. Os americanos que retornarem da China terão permissão para entrar no país, mas serão submetidos à triagem em portos de entrada selecionados e deverão realizar 14 dias de autotriagem para garantir que não apresentem risco à saúde. Aqueles que retornarem da província de Hubei, o epicentro do surto, estarão sujeitos até 14 dias de quarentena obrigatória. A partir de domingo, dia 2 de fevereiro, os Estados Unidos também começarão a canalizar todos os voos para os Estados Unidos da China para 7 grandes aeroportos onde os passageiros podem ser rastreados quanto à doença. Mais companhias aéreas suspendem voos da China. A Qantas Airways anunciou que suspenderá suas duas rotas diretas da Austrália para a China continental a partir de 9 de fevereiro, em resposta às restrições de viagens impostas por alguns países devido à crise do coronavírus. Os voos diretos da companhia aérea australiana de Sydney a Beijing e Sydney a Shanghai serão suspensos até 29 de março, informou em um comunicado divulgado no sábado. A companhia aérea filipina Cebu Pacific também disse no sábado que cancelou voos de e para a China continental, Macau e Hong Kong, de 2 de fevereiro a 29 de março. Antes, 3 companhias aéreas americanas, Delta e United, disseram que logo suspenderiam todos os voos para a China. Tianjin, da China, diz que todas as escolas e empresas não essenciais devem permanecer fechadas. A cidade chinesa de Tianjin anunciou no sábado que todas as escolas e empresas não essenciais permanecerão fechadas até novo aviso para ajudar a conter a disseminação do coronavírus, segundo a mídia estatal chinesa. Tianjin tem uma população de cerca de 15 milhões e a capital faz fronteira com Beijing, que teve 32 casos confirmados de coronavírus a partir das 22 horas local de 31 de janeiro de 2020. A Espanha confirma caso de coronavírus. O Centro Nacional de Microbiologia da Espanha confirmou o primeiro caso de coronavírus no país e depois que um homem foi diagnosticado com o vírus na remota ilha de La Gomera, nas Canárias, informou o Ministério da Saúde. O paciente faz parte de um grupo de 5 pessoas levadas em observação na ilha, isoladas após a descoberta de que entraram em contato com um alemão
diagnosticado com vírus. O Instituto Pasteur prevê vacina contra o coronavírus em 2021. A Fundação Pasteur Institute da França diz que montou uma força-tarefa destinada a desenvolver uma vacina contra o coronavírus em 20 meses. Christophe Damfer, diretor científico do Instituto Pasteur, diz a repórteres em Paris que a vacina poderia ser disponibilizada em 20 meses se tudo correr bem. No final de agosto, poderíamos entrar em ensaios clínicos e, desde que tudo corra bem, obter uma vacina candidata em 20 meses. E para mais informações, eu peço que vocês me sigam no meu canal médico no YouTube, Medicina em Dia, ou então no meu site médico, www.medicinandia.com. Obrigado por assistir ao programa de hoje. Eu sou o Dr. Hugo Pellegrino Ló. Para mais informações, peço que entre em contato comigo através de meu e-mail hugo.loh@gmail.com. Até o próximo programa. Story word for word, had all of my history.